Bom, senhoras e senhores, boa noite. Caros candidatos, né? Nem chamar de senhores e senhoras, não. Tenente Pacheco, eu agora estou no Batalhão de Polícia de Meio Ambiente, né? Mudei a farda daquele dia que a gente estava. Quem compartilhou com a gente, quem participou da aula inaugural, viu que eu estava ainda, né, no 65º Batalhão, e não poderia deixar, né, de participar do projeto que era minha farda. Bom. Desde o primeiro projeto, né, há uns 3 anos atrás, eu venho trabalhando aí todas as nuances, né, dos concursos e tal, alguns candidatos até de forma mais particular. Se alguém não estiver me escutando aí, depois levanta a mão, alguma coisa assim, né, só para dar o sinal. E aí a gente vem acompanhando de forma bem particular, né, algum outro que tem alguma situação, e a gente acabou ficando muito próximo de alguns candidatos, né? Se Deus quiser, daqui uns dias aí vai estar junto com a gente na Polícia Militar. E uma das coisas que muitos têm me perguntado, inclusive, né? Eu vou entrar nesse tema só rapidinho aqui, que hoje eu não quero também delongar, né? Uma das coisas que muitos têm me perguntado é com relação às inscrições, né? Para poder fazer o concurso, vai fazer o concurso para qual região, tenente? Eu quero fazer o concurso para quem é daqui da região, do 8º RPM. Eu quero fazer o concurso para o 8º RPM, só que tem muito pouca vaga, né? E lá na 12ª região tem mais vaga. E eu vi até discussões aí no grupo outro dia, né? Acerca disso, a respeito disso também. Essa aula fica gravada, depois é bom que disponibiliza essa minha interpretação pessoal, né? Quem já teve contato comigo, sabe que eu não entrei direto no CFO. Eu era soldado, depois de um tempo fui a cabo, né? Depois que eu estava a cabo, há um ano mais ou menos, é que eu fiz o CFO, e não foi o primeiro, né? Não foi o primeiro CFO, não foi no primeiro que eu passei. Eu formei em Direito em 2014 e só fui passar no CFO em 2017, né? Então, assim, fiz vários CFO. Mas já era soldado, já era cabo, né? Então já era praça da Polícia Militar. Com muito orgulho, inclusive. E eu fui soldado em 2008. E antes de ser soldado, eu também tinha feito outros concursos para soldado. Fiz concurso para soldado, guarda municipal e tal, tal. O que que eu quero dizer com isso? Eu sou de Conceição do Mato Dentro, né? Então, o batalhão que comanda Conceição do Mato Dentro hoje, teve algumas mudanças e tal, mas que comanda Conceição do Mato Dentro hoje, comandava naquela época, em 2008, é o Batalhão de Diamantina. E aí eu fiz o concurso para soldado em Barbacena, né? Fiz o concurso para soldado em Barbacena. Não conhecia Barbacena, nunca tinha ido lá. Fiz por outros motivos, né? Nem por questão de vaga, por outros motivos de caráter pessoal. Enquanto estou conversando aqui, eu vou admitir no pessoal aqui. E aí fiz o concurso para Barbacena. Moral da história, eu fiz, na época, eu acertei 28 questões em 40. Acertei 28 questões em 40. E passei lá no último terço das vagas. Ou seja, tinha 100, 100, né, nem o último terço, né? 3 vezes o número das vagas. Então, eu fui chamado da primeira etapa. Tinham 108 vagas, eu era 250 e tantos. Estava muito, muito fora das vagas. Eu fui entrando nas vagas no decorrer do concurso, eliminaram outras pessoas e aí eu fui entrando. No teste físico, fui bem classificado. No exame psicológico, ele tirou outras pessoas. No exame médico, foi caindo outras pessoas, enfim. E aí ingressei lá no concurso de soldado. Eu era o 100, em 108 vagas, eu era o 105. Com a mesma nota que eu tirei lá, e aí a minha nota era a nota de corte, a minha nota lá, 28 questões, era a nota de corte. E em Diamantina, que era o batalhão que comandava a minha região, né? A região que eu morava, que eu podia ter feito o concurso e direto para casa. A região de Diamantina, o batalhão de Diamantina na época, o terceiro batalhão, quem fez o concurso para lá passou com nota de corte 24. Então, logo na primeira. No primeiro corte, né? Vamos dizer assim, na primeira chamada, se eu tivesse acertado, né? Igual eu acertei 28 questões, mas tivesse feito a opção de escolher Diamantina,
eu já estaria desde o início dentro das vagas. E aí eu formei no concurso de soldado, eu fiquei com o segundo lugar e o sétimo lugar no estado. Não estou falando isso para poder me vangloriar nem nada, mas aí, de acordo com a minha classificação geral, né, a minha classificação que foi muito despontada e tudo, o primeiro lugar de Barbacena na época foi o primeiro lugar no estado, né? E aí eu fiquei muito bem classificado. E aí eu fiz esse concurso, né, lá em Barbacena, fiz o concurso de soldado em Barbacena, formei. E teve um colega meu, hoje ele é cabo, né? O Emanuel, ele também fez o mesmo concurso e aí fez o curso em Diamantina. Então, nós dois, ele fez o curso em Diamantina e eu lá em Barbacena. E aí, ele fez o curso em Diamantina, formou soldado em Diamantina e ele foi destacado para Paulistas. Para quem é daqui da região, né, de Goiânia, é uma cidade pequena que tem aqui, perto de São João Evangelista. E aí, esse colega meu formou em Diamantina e de Conceição foi parar em Paulistas, né? De acordo com a classificação dele lá e tudo mais, tal, tal, tal. E lá ficou por 2 anos. E eu formei em Barbacena, e por desígnios da vida, por uma coisa e outra, por uma troca e outra, uma permuta e outra, eu voltei para Conceição do Mato Dentro depois de 2 meses, né? Então a vida da gente, ela é muito. A gente faz as nossas escolhas e tudo mais, mas eu acredito que tudo está nas mãos de Deus, né? Se eu fosse olhar essa situação primária, eu podia até ficar desesperado, achar que nem tinha passado. Eu fiquei lá o tempo só de fazer o curso e depois já fui destacado, trabalhei em Curvelo como soldado, fui para a Polícia Rodoviária e depois fui para a Polícia Ambiental em 2009, janeiro de 2009. Eu já estava na Polícia Ambiental em Conceição do Mato Dentro, né? Na minha cidade. É coisa que, se eu tivesse feito o curso em Diamantina, isso não teria acontecido. Bacana? Então, assim, serve de reflexão aí. Qualquer decisão, nela, ela sendo sábia, ela sendo sensata, ela é uma boa decisão. Qualquer decisão, ela é uma boa decisão, porque no futuro vão acontecer coisas, né, que vão maravilhar a vida da gente, para quem gosta, para quem é cristão e para quem acredita em Deus. Com certeza acontecem, né, coisas maravilhosas na nossa vida quando a gente tem a boa vontade, né, para as coisas e tudo. Bom, e aí, falando isso, né, passando esse preâmbulo aí, né, a gente vai trabalhar aqui. Eu tenho insistido muito, né, tenho falado muito lá com o pessoal. São leituras, dois livros que a gente tem que ler para poder fazer a prova. E enfatizei muito, né, naquela primeira aula, que a gente tem que dar muita importância para o português, para as disciplinas de linguagem, né? Disciplinas de linguagem, a parte dos livros, a parte de português e o inglês também, né? São coisas bem, bem particulares que são cobradas, mas. Que todos nós já estudamos alguma disciplina de direito ou outra, né? Por mais que alguém ache que é fácil demais e tudo mais, mas a gente não estudou. É igual esse livro. Para eu poder estar aqui agora, eu tive que reler o livro, coisa que eu já li há muito, muito tempo, né? Mas que a gente consegue compreender e resgatar. Bom, dois livros de extrema importância na parte da literatura, igual nós já fizemos isso outra vez, né? Que foi na nossa edição passada, a professora, tanto a Cassiene quanto a professora Soraya, são, assim, catedráticas, né? Quem sou eu poder chegar aos pés delas, né? E imagino que elas também vão falar alguma coisa sobre, porque toda vez que a gente tem cobrança de algum livro em prova de concurso, o pessoal viu no concurso passado, ele aparece muitas das vezes como uma matéria interpretativa. Então, você tem que, na verdade, desempenhar esse hábito de leitura, né? Eu acho que até foi muito salutar, porque o policial militar, eu entendo que ele tem que ler muito mesmo. Bom, e aí, Vidas Secas e Campo Geral, né? Campo Geral de João Guimarães Rosa, a gente não vai tratar dele hoje. Hoje a gente vai ficar só com Vidas Secas. E aí, algumas sugestões que eu queria dar. Eu vi que o pessoal passou áudio, audiolivro, né?
esses exercícios e tudo mais. Toda vez que a gente faz uma pesquisa, o audiolivro é extremamente importante, né? A leitura propriamente dita é uma leitura muito importante, mas toda vez que a gente vai fazer algumas questões, igual busquei algumas questões de concurso, né? Eu tô montando aqui um questionário para nós. São questões de concurso até muito antigos. Eu, por exemplo, estou lendo livro físico, né? Esse livro aqui, ó, ele é a 104ª edição. Ele é a 104ª edição. Então, ou seja, né? Já foi editado e publicado diversas vezes, né? Mas a narrativa não muda, né? A linguagem não muda, é uma linguagem muito difícil, né? Eu gosto de ler quando tem alguma situação, só para mostrar para vocês, né? Toda vez que eu leio, não vai dar para poder enxergar direito, mas eu vou anotando alguma palavra. Caramba, surgiu uma palavra aqui que eu não sei de imediato o que que é. Vai lá e anota. Porque já pensou que se toda hora que você tem dúvida, não sabe, vai continua lendo. Aí, daí a pouco, você vai ler de novo, se você poder voltar naquela palavra, você vai ter que ler o livro todo de novo. E muitas das vezes o significado daquela palavra ou daquela expressão está no texto. O significado está na compreensão do texto. Bacana? Então, isso é muito importante da gente entender. Bom, essa obra literária, né, é da segunda geração do modernismo, né? Eles falam romance de 30, ele é de 1938, né? Isso que aqui está, 104ª edição de 2008, né? Pensa bem. É de 1938. Um romance que tem diversos capítulos, né? São 13 capítulos e capítulos independentes, né? Então, tem cada capítulo conta uma história. Então, cada capítulo do livro ele conta uma história. Eu até preparei um slide, vou estar compartilhando aqui com vocês. Até a professora Saraia também me deu uma contribuição, e cada capítulo ele tem um enredo próprio, e muitas das vezes esse enredo é sobre o personagem, né? Então, por exemplo, mudança. O que está falando o capítulo mudança? A gente tem que ter muito claro, para quem estiver lendo esse livro, primeiro agora, tem que ter muito claro o que cada capítulo fala. Eu tenho até um resumo aqui que eu posso disponibilizar depois para vocês. O que que cada capítulo fala? O que que cada capítulo vai falar? E aí, mudança, né? Refere-se à mudança, o que eles estavam vivendo, aquela mudança de cenário, né? Aquela saída daquele povo ali e tal. Aí, Fabiano, cadeia, o evento que aconteceu que levou Fabiano a ser preso. Sim, a vitória, enfim, aqui só estou falando de forma bem geral, né? Bom, e aí a gente tem, eu fiz algumas anotações aqui, uma narrativa em terceira pessoa, porque quem está narrando, né, o narrador, ele não está presente no texto, e muitas das vezes se confunde a linguagem do narrador com alguma narração deles, um discurso indireto, né? Que a gente fala que é um discurso indireto livre. Você está lendo aqui, daí a pouco vem uma exclamação do Fabiano, vem uma exclamação da Sinhá Vitória. Então, ficar muito atento a essas situações, né? E algo que é muito interessante, já vou plotar o slide aqui para a gente poder ver, né? É que ele começa, né? Quando ele conta essa história, Graciliano Ramos, ele parte de uma contextualização regional. E aquilo que estava, né, se vivendo, 1938, pensa, né? Romances do modernismo da geração ali de 30, né? Dessa segunda geração ali, da década de 30. Ele estava tentando, né? E o fez, universalizar aquilo que era local, toda aquela dificuldade que era local. Então, ele pega esse cenário, ele pega aqueles personagens, ele trabalha em cima daqueles personagens. Tem uma professora de Direitos Humanos, a professora Flávia Piovesan, que vai chamar isso de localismo globalizado, que é pegar aquilo que é local e globalizar. Porque, da mesma forma, se pegar isso aqui em países hoje subdesenvolvidos da África, em muitos lugares isso vai acontecer. A gente vê algumas
algumas vezes lá propagandas daquele Médicos Sem Fronteiras tratando de africanos, passando essa situação que é vivida no livro Vidas Secas, né? Essa situação que é vivida no Nordeste, né? Graciliano Ramos é de lá e tudo mais, a gente vai ver aqui um pouco disso depois. Bom, e aí ele faz essa universalização, ele pega esse problema todo, esse problema de seca, esse problema de fome, esse problema do povo emergente, né, que vai saindo, esse povo errante, vai saindo para buscar condições melhores de vida, né, vive aqui, vive acolá e tudo mais. Então ele pega essa situação toda e universaliza, né? Ele trata isso através do romance. E muita coisa é particular do romance dele. Por exemplo, né? Desse romance Vidas Secas. Nós temos aí os personagens, né? Que é Fabiano, Siá Vitória, o menino mais novo, o filho mais velho, né? Ou o menino mais velho, a cachorra baleia, o papagaio que começa lá a narrativa toda com o papagaio, depois eles têm que matar o papagaio para poder se alimentar, né? E tal. E toda vez que ele trabalha alguma situação, é para poder demonstrar alguma coisa. Toda vez que ele trabalha, por exemplo, a questão dos personagens, né? Ele fala, a cachorra-baleia, seria uma cadela, né? A cachorra, a cadela, ela tem nome, o animal tem nome, e os filhos não tem nome. Por que isso? Em momento nenhum do livro a gente vem falando de escola, de escolaridade, nem nada, né? E várias vezes a gente vê o animal, a cachorra-baleia, se expressando mais do que os filhos. Então ela se expressa mais do que os filhos. É como se realmente aqueles animais tivessem mais importância ou os filhos não tivessem tanta importância, ou fossem tratados, né, sem nenhuma importância. Não importa se eles têm nome, né? Olha, você vê que interessante, né? Bom, então são todas aspirações bem genéricas que a gente faz aqui, só para a gente poder ter uma contextualização geral. E por último, antes da gente passar para o slide, igual eu já demonstrei para vocês, até estou lendo aqui, né? Tô vendo aqui o rascunho que eu tinha feito. O que que eu faço, né? Eu descrevo lá alguma palavra, até vou buscar o sentido dela naquele próprio texto, no, onde está ali. Dou uma parada de ler e aí vem cá, anoto. Na hora que eu estou aqui, eu venho, não consigo, tem que consultar aqui. Hoje é muito fácil, né? Vai lá e consulta, não precisa ficar carregando o dicionário. Vou lá consultar. Na hora que eu consulto aqui, o significado daquelas palavras. E aí eu tenho aqui também, né, como se fosse um dicionário, vamos dizer assim, entre aspas, né? Dessas palavras que são mais difíceis, porque é uma leitura difícil, né? Ainda que seja uma narrativa, um discurso livre indireto, né? Um discurso indireto livre, uma narrativa em terceira pessoa, talvez seria, né? Uma contação de história e tal. Só que, muitas das vezes, as palavras elas confundem. Aí você lê e fica pensando. Vou dar uns exemplos, né? Fala, por exemplo, em regalado. O que que seria regalado? Alegre. Tem de alegrar, né? Cambaio, que tem as pernas tortas, né? Praguejando, vou dar só um exemplo, né? Praguejando, falar mal. Seixo, seixo é prova da minha atividade, né? De polícia ambiental. Seixo é pedra pequena, né? Acocorou-se, né? Fabiano, acocorou-se, tal, ele agachou. Então, olha para você ver. Mas isso tem importância quando a gente está fazendo leitura do livro e tudo mais. Eu sei que tem muita coisa para vocês estudarem tudo. Mas se fizerem esse estudo, se estudarem assim, já buscando pelo menos apontar, fica mais fácil na hora que isso aparecer na prova, você já sabe o significado isolado daquela palavra. Aí basta contextualizar. Destoldou, tornou claro, né? Cambebes, cambebes, desajeitado, né? Badalos, que é uma peça de sino, aí é mais fácil, né? Bandacarus, que é cacto, né? É cacto, aquela planta. Então, assim, só para
para vocês se situarem. Por quê? Porque a gente vai ver, muitas das vezes, no texto, né, buscar essa expressão, animalesca, né, de animal, tratando, né, essa questão, dos personagens, até mesmo como animais, né, desumanizando os humanos, desumanizando os personagens. Bacana? Deixa eu pegar aqui. Bom, mas a gente está dando para o pessoal poder enxergar aí, né? Pelo menos aqui está tranquilo. Então, a análise hoje é do livro Vidas Secas, né? Esse aqui que eu estou lendo, ele tem 175 páginas, de 1938, né? Bom, aqui é a figura do Graciliano Ramos. Bacana demais. Bom, e aí, aqui é só mesmo a síntese, né? Os apontamentos para a gente poder ter um conhecimento geral da obra, né? Eu esquematizei de forma até diferente do que a gente fez, no curso passado, para a gente poder ter um aproveitamento maior. Então, hoje a gente vai ficar nessa estrutura geral. Bom, aqui a gente tem se tiver alguma coisa incomodando o pessoal, me conta aí, né? Para a gente poder ajustar alguma coisa aqui. A gente tem o regionalismo de 30, né? Que eu falei. O que é chamado segunda geração do modernismo, né? No Romance de 30, década de 30, inclusive, né? 1938. A gente tem um caráter documental. O que que é isso? Ele procura registrar aquela realidade social que era vivida na época. E aí, com isso, ele faz uma denúncia daquela realidade brasileira, né? País extremamente atrasado, inclusive, só fazendo um adendo, né? Graciliano Ramos, ele chega, a ter contatos, né, com. Ele vai para a Europa e tudo mais, ele chega aí para a Europa, ele chega a ser preso e tal, enfim. Tem todo um cenário por trás disso, né? E aí eu até constei aqui. Faz uma denúncia dessa realidade brasileira como um país atrasado, vítima da colonização e fundamentado no latifúndio, né? Lógico, imagina bem, né? 1938, como que não era a estrutura do Brasil naquela época? Né, como que as coisas, né, antes até da Segunda Guerra Mundial, né, a gente realmente era um grande latifúndio, né, e ainda colhia assim de forma tremenda, né, colhia de forma muito abrupta os efeitos da colonização. Bom, deixa eu ver aqui se tem. Bom, e aí tem a diferença, né, dos centros urbanos, a consciência de classe, a organização das massas assalariadas. Muitas das vezes a gente vê, e aí no livro fica muito bem descrito isso, né, aquela diferença entre o tratamento das pessoas que viviam no campo, das pessoas que viviam naquele sertão, para as pessoas que viviam na cidade, né? Então, essa realidade aqui é realmente a realidade do pessoal do campo. Né, do latifúndio, né, daquele efeito mesmo, que tinha da pobreza, né, no Nordeste brasileiro. E aí, influências de romance russo, né, e do marxismo, que é, igual eu já falei aqui, já mencionei, né, onde ele vai beber dessas fontes. A gente vê que, inclusive, né, em campanhas eleitorais e tudo mais, até hoje, isso é muito presente, né? É resolver a situação, do Nordeste, resolver a fome, né?
Até hoje isso é usado muito, né, como campanha eleitoral. Bom, ainda como características gerais, né, a gente tem essa relação entre literatura e realidade, né? Vocês vão ver que esses livros que são utilizados para provas do concurso, inclusive do concurso da Polícia Militar, tem muito isso, né, de trazer a literatura como instrumento de buscar modificar a realidade vivida, e é o que eles faziam, né? Tinha essa função aqui, constou aqui, né? Função literária com essa função social. Os personagens vão estar mais próximos possível dos homens concretos, ou seja, trazer o máximo para a realidade, né, daquelas pessoas, né? Só fazendo um adendo que quando eu entrei na polícia em 2008, e aí eu passei a abordar as pessoas, né, a qualificar as pessoas e tudo mais, hoje eu acho que é mais difícil isso, né? E quase não vejo. Mas naquela época, isso há 16 anos atrás somente, né, várias e várias pessoas que eu abordava, várias e várias pessoas que eu abordava, não tinha identidade. CPF nem se fala, mas não tinha identidade. Não tinha identidade. Eu tenho certidão de nascimento. Então, muito de como eu trabalhei, né, igual eu já falei no início, já na Polícia Ambiental, eles não tinham identidade. Então, a dificuldade até de anotar os dados pessoais, não sabia data de nascimento direito, né? Então, é isso aqui, né? É isso que é tratado aqui no livro também. Quando você tem dois filhos, né, o filho mais novo e o filho mais velho, e não atribui nome a eles, o filho mais novo, quantos anos que ele tinha? O filho mais velho, quantos anos que ele tinha? Tá? Então, vai retratar justamente uma realidade, e olha o que eu falei, em 2008, hein? É uma realidade que era vivida até na zona rural, aí, não muito distante. Expor a realidade, né, com o compromisso de transformá-lo, através da coletivização dos personagens, a fim de apresentar um amplo papel humano, né? Ele vai tentar tratar ali diversos personagens, né, mas trabalhando ali a realidade das pessoas que viviam naquela época, né? Por exemplo, Fabiano, bebendo, aquela coisa toda, né? E dando uma nota lá, dormindo para rua fora, né? Assim, a Vitória, com um sonho de dormir numa cama, olha para você ver, né? Numa cama melhor e tal. Então, assim, são situações que realmente refletiam a realidade, né? E trabalhava bem próximo da realidade daquela época. E aí, problemas individuais, que tornaram-se problemas coletivos, né? O problema daquelas pessoas que eram problemas de várias outras pessoas, né? Era a característica, né? Aqui a gente já falou um pouco sobre isso, né? Que a gente entende que isso é muito importante quando você vai ler quando você vai fazer alguma questão, de ter essa ideia a respeito do autor, né? A gente fala sobre isso e não é preciso falar mais, né? É o principal romancista da geração de 1930, né? Com forte engajamento político de esquerda, comunista, né? Ele ultrapassa tendências regionalistas, ele vai atingir realmente esse caráter universal, porque era uma realidade vivida no Nordeste, que ele que ele tratou lá, trabalhou inclusive em Maceió, Alagoas e tudo mais, mas que era vivida em todas as áreas do Brasil, todos os estados do Brasil. Tivesse lá um meio rural, tinha também essa situação. Ele atinge essa dimensão universal, como a gente já falou, através desse exemplo individual, né? Através do exemplo de cada um. Aqui uma foto de retirante de Cândido Portinari, pouco depois, né, até da publicação do livro, que demonstra muito bem isso, né? Se eu quisesse imaginar, Tenente, uma família naquela época, como que ela seria? Olha o quadro de Portinari aqui, como que retrata, né? Os meninos barrigudinhos, sem muita expressão, né? Todo mundo magro, aquela coisa toda, e é desse jeito aí, né? Infelizmente, a gente vê isso em alguns lugares do mundo, né? Ainda. Inclusive, só fazendo um parêntese aqui, agora eu trabalhando na Polícia Ambiental, né? Tenho ido mais na zona rural, e outro dia eu descobri um lugar que tem pessoas que não têm energia elétrica ainda. Impressionante, né? Bom,
Características do romance, e propriamente o livro propriamente dito, né? É o primeiro livro do autor em terceira pessoa, vai trazer mais objetividade, né? Como eu disse, é um discurso indireto livre, ele vai, é uma narrativa em terceira pessoa, com o narrador onisciente, né? Uma linguagem seca, objetiva, né? E aí tem aqui a questão dos capítulos, que são relativamente independentes, então cada um apresenta um ritmo próprio. Tem uma sequência? Tem. Né? Igual tá, vai falar aqui. Eles começam saindo de um cenário até chegar numa fazenda que estava lá até então desabitada e resolve ficar por ali. Depois o proprietário da fazenda chega e a família, né, e o Fabiano começa a trabalhar para ele. Então, sai desse cenário de mudança. Sai desse cenário errante, né? Dessa viagem, dessa busca por alguma coisa melhor, né? É seca, busca por alimento, aquela coisa toda. E termina com a fuga, termina saindo daquele lugar, porque a seca chegou naquele lugar. Então, os capítulos, eles são independentes, mas eles têm uma história que é cíclica, né? Que é circular, né? E aí o romance surge a partir de um conto que se transformaria no capítulo baleia, né? A questão do romance mesmo. Ele se transforma no capítulo baleia, inclusive com a morte, né? Com a morte da baleia. Bacana aqui, né? É como se fosse a representação, né? Primeiro capítulo lá. Na planície avermelhada, os juazeiros alargavam duas manchas verdes. Os infelizes tinham caminhado o dia inteiro, estavam cansados e famintos, né? Aqui o papagaio já tinha até morrido já. Esse livro que eu estou lendo, ele não tem gravuras, né? É mais o texto mesmo. Mas é muito interessante a gente imaginar, né? Imaginar essas figuras assim e tudo mais. Então, percebe como é uma linguagem, né? É uma linguagem mais difícil, uma linguagem, ainda que seja uma linguagem mais direta, objetiva, mas a linguagem, ela é uma linguagem seca. Então, da seca, né? Uma linguagem seca, da seca, vidas secas, né? Mas que busca realmente retratar ao máximo o que era vivido por eles naquela época, né? O espaço ele é indeterminado porque tem fala de seca no sertão. Onde que é? Qual sertão? Sertão da Bahia? É lá em Alagoas? Onde que é isso aqui, né? E é justamente poder dar esse caráter. Engraçado que é a mesma situação. Quando a gente olha a questão do nome dos filhos, né? Ou seja, a partir do momento que eu não dou nome aos filhos, né, e falo filho mais novo e filho mais velho, eu universalizo aquele personagem. Se eu desse um nome àquele personagem, eu individualizaria aquele personagem. Eu não dou o nome, aí eu torno ele qualquer criança, né? Qualquer jovem que passe por aquela situação, tá? E aí eu tenho essa simbiose, né, entre essa paisagem hostil e a vida humana que era miserável naquela época, um determinismo, né, com o neonaturalismo, a influência do meio sobre o homem que ele habita, né? Então, todo aquele ambiente de seca, todo aquele ambiente de sertão, ainda que indeterminado, é o que, ainda que indeterminado, o espaço físico é o que determinava a vida deles. Por isso que começa com essa mudança e termina com eles fugindo daquele lugar. Porque se fosse um lugar próspero, né, um lugar de ambiente bom, que tivesse condições ali de trabalho, de subsistência, né? A gente sabe que naquela época o boom era do latifúndio, né? A renda principal do latifúndio, né? Eles podiam fazer para comer, podiam fazer para cultivar e tudo mais, né? Mas não tinha essa situação. Então, eles tinham que ir para outro lugar, né? Eles eram daquela forma porque o lugar era daquela forma. E o espaço ele era hostil. Aí o espaço é como se o espaço gritasse contra o homem, né? É como se o espaço fosse rígido ao homem, né? Ele chegava a conduzir a forma de vida do homem. E aí tornava o homem mais animal, tornando-o
né, animalizado. Engraçado que tem uma no capítulo 2, que eu falo de Fabiano, até dá umas características dele. É, anotei aqui, vermelho, queimado, olhos azuis, barba, cabelos ruivos, tenta, né, dar aquela característica, né, para ele, né, para o Fabiano. Mas a ideia é justamente essa, né, de que o espaço determinava a forma de vida deles. E o tempo, também determinado. Por quê? Justamente para poder conferir esse caráter universal da narrativa. Qual que é a época? Da mesma forma que tornou universal o lugar, o espaço físico, justamente para poder falar o seguinte: não, isso não ocorre só no Nordeste. Isso ocorre em diversos outros lugares, né? O tempo, a mesma coisa. Isso ocorre a todo tempo. Porque são várias realidades, são vários os lugares, são várias as pessoas, né? Então, a mesma coisa é de julgar de dar, né, de fornecer esse caráter universal, essa narrativa, né? Essa história em si, igual a gente já falou, né? Ele foge uma seca, e aí encontra a casa lá, aí, né, passa esse tempo todo, a viagem deles ali e tudo mais. A baleia caçando os preás e tal, trazendo para eles poderem comer e tal, termina fugindo de outro lugar, né? Que é desse lugar para onde eles foram. É um caráter incessante dos tormentos da seca sobre a vida do sertanejo, né? Como que ela, a seca, fosse eterna, porque se ela é cíclica, veja bem, isso não para. Isso não para, ela é cíclica. Então, isso não para. Eu passei isso hoje, ano que vem eu vou passar de novo, e não sei como é que vai ser a seca do outro ano. Ela pode ser mais cedo, não pode tardar. Como que vai ser isso? Meus filhos vão viver isso. Então, olha para você ver como é que são, como que era, né? Que vida ruim, né? Viver dessa forma, né? O tempo predominante não é cronológico, né? Os fatos, eles não ocorrem na forma que eles são narrados, por isso que eu falei que os capítulos, eles são independentes, né? Justamente por isso, porque não tem essa linearidade. O que a gente sabe, então, esse desenvolvimento da história entre o primeiro e o 13º capítulo, entre a mudança e a fuga daquele local, acontece em diversas coisas, diversas histórias são contadas em diversos capítulos, né? Em 11 capítulos, falando do Fabiano, da Senha Vitória, da baleia, do filho mais novo, do filho mais velho, e assim vai, adiante. Mas cada um com uma característica independente. E aí o tempo psicológico, né? Os fatos, eles se desenrolam a partir da memória e da interioridade dos personagens, né? Justamente por isso, porque como o tempo não determina. Não determina aquele caráter cronológico, primeiro aconteceu isso, depois aconteceu aquilo e tudo mais. Muitas dessas situações também são fruto, da memória e da interioridade dos personagens. Bacana? Bom, linguagem, né? A gente já falou um pouco sobre isso. Ela é uma linguagem objetiva, direta, né? Mas é uma linguagem enxuta, muito seca, né? Como a realidade era tratada, inclusive. Justamente para poder dar esse caráter. Ele quis trabalhar tudo, né, através até da linguagem, essa expressão de linguagem. Nossa, mas um livro até relativamente pequeno, né, e tal, mas é uma linguagem muito seca, né? É uma linguagem muito direta, cheia de muitos sons, né? Bacana. O vocabulário pobre e mirrado como a realidade morta do sertão, a gente vê isso nas falas, né, dos personagens e tudo mais. Abri aqui por aleatoriamente, né? Aí tem aqui, por exemplo, uma fala aqui, ó. Ora, o soldado amarelo, sim, havia um amarelo. É na hora que ele briga lá com o soldado amarelo. Criatura desgraçada que ele, Fabiano, desmancharia como um tabefe. Demonstrando que Fabiano é forte, né? Não tinha desmanchado por causa dos homens que mandavam. Cuspiu com desprezo, safado, mofino, escarro de gente.
Então, pensa bem, é o vocabulário dele daquela época, né? Que quis realmente dar esse caráter bem pobre, sertanejo, para a época, por vocabulário. Economia de linguagem, dizer o mínimo necessário de dificuldade de comunicação das próprias dos próprios personagens, né? A gente vê que a baleia, ela chega a se expressar mais, ela que tem uma identidade, ela chega a se expressar mais do que os filhos, né? O filho mais novo, o filho mais velho. Então, veja bem, né? Como que ele quer demonstrar, né, esse caráter aí de animal, né, para os personagens. Capacidade comunicativa. Bom, os personagens, eles são carentes de linguagem, quase mudos, né? Eles aproximam-se dos bichos, a gente vê isso em todos eles, né? Desprovidos de linguagem e pensamento, eles deixam de ser seres racionais, né? Então, quando eles são desprovidos dessa linguagem, eles se comunicam pouco, pouco e pensamento, eles deixam de ser seres racionais, né? Que realmente aí tem realmente pensam, né? Vamos dizer assim, né? Busca pela linguagem, né, o meio de compreender a realidade que o cerca, né? A natureza hostil, a autoridade que é injusta. A gente vê em certo momento ele criticando, né, a questão do governo e tal, né? Na hora que ele briga lá com o soldado amarelo, e ele perde no jogo lá. Perdeu o dinheiro, tal, foi jogar baralho, né? 31, aí perdeu o dinheiro lá, e aí briga. Nessa parte, ele inclusive chega a criticar e critica o sistema, né? Eu vou achar aqui, tá no capítulo que fala sobre cadeia, né? Que é o terceiro capítulo. Cadeia, que é o terceiro capítulo, né? E aí, na hora que tem essa situação toda, ele tá lá, briga e tudo mais, vai preso, né? Aí, então, por que um sem-vergonha desordeiro se arrelia? Bota-se um cabra na cadeia, dá-se uma pancada nele? Sabia perfeitamente que era assim. Acostumara-se a todas as violências e a todas as injustiças. Então, você vê que ele realmente está assim, né? Mas agora rangia os dentes e soprava. Merecer castigo? Então, sim, você vê que eles falam um pouco, né? Tenha paciência, apanhar do governo não é desfeita. Por mais que forcejasse, não se convencia de que o soldado amarelo fosse governo. Governo, coisa distinta, distante e perfeita. Não podia errar. O soldado amarelo estava ali perto. Além da grade, era fraco e ruim. Jogava na esteira como os matutos e provocava-os depois. O governo não o devia confundir. Tão grande, não devia consentir tão grande safadeza. Enfim, aí ele continua falando aqui e tudo mais, é só para poder demonstrar justamente a linguagem, né? Essa linguagem do jeito que é, para poder demonstrar essa natureza hostil, a autoridade que era injusta, isso aqui que ele está passando, né? Foi preso e tudo mais. Bacana. Os conflitos de linguagem dos personagens, né? Que busca do próprio escritor. Que é a busca dele mesmo, né, por uma via de expressão dessa realidade. E aí ele olha os conflitos de linguagem dos personagens para poder explicar a expressão dessa realidade que era vivida naquela época, né? Os seres de linguagem, que é tão poderosos como a cerca, né, daquela época. A exploração e a dominação, elas são exercidas por aqueles que detêm o poder da comunicação, né? Então, quem tinha o poder de comunicação, engraçado que ele chega a falar isso na hora que ele fala de São Tomás da Bolandeira, né? Na hora que ele chega a falar de São Tomás da Bolandeira, ele até faz uma crítica, né? De que valia a cultura dele, né? Os livros que ele lia, a sabedoria que ele tinha e tudo mais. Se ele também ficou naquela seca desgraçada, vamos assim dizer, né? Se ele estava naquela seca daquele jeito, né? Mas olha como que isso pesava, né? Como que o saber, como que o poder da comunicação pesava, e ele sabia a importância disso, né? E é lógico que isso vem tratado no texto, justamente poder demonstrar esse caráter de injustiça, né? E tudo mais que ocorria naquela época. Bom,
os personagens, né? Eles eram duplamente vitimados, justamente por causa da seca, que é a seca, né? Que é a questão de clima, de tempo, né? E pela exploração econômica, né? Onde a gente vê isso muito, né? A gente vê no caráter, quando ele presta o serviço para o dono da fazenda, e aí ele precisa muito, e isso, eu já vi isso na prática, inclusive, né, que estou com 39 anos, já vi isso na prática, inclusive, diversos fazendeiros da região lá faziam isso, né? Hoje tem mais acesso às coisas, à comunicação, mas fazia isso, contrata a pessoa, paga ele um salário mínimo, e aí ele vai precisando de dinheiro. Ele não tem uma cultura de economia, ele não tem uma gerência, né, econômica do dinheiro dele, já ganha pouco. Aí vai pagando e precisa do dinheiro, toma. Quando chega no final do mês, não tem o que receber. Muitas vezes está até devendo, inclusive. Bacana? Então, é uma coisa também que tem que a gente tem que levar em consideração, porque é uma, além deles serem vitimados pela seca, eles são vitimados pela exploração econômica, né? O fato de ir lá julgar e tudo mais é próprio das características das pessoas, né? Do que era vivido naquela época, inclusive. Vai lá e bebe, fica doido, vai lá, vai no mercado, tá lá na roça, vai no mercado, na hora que aproveita lá no mercado, aproveita para poder extravasar e joga e gasta o dinheiro, né? Ou seja, sem controle, sem instrução, né? Bom, a ignorância, a capacidade verbal e a falta de consciência, né? Autoconsciência, né? Dando mais esse caráter de animalização. A gente já falou sobre isso, né? Uma carência total, não tem direito nem à terra, nem à linguagem. Eles já eram fracos de linguagem. De linguagem, estou falando em estudo, de linguagem, de se comunicar, né? De capacidade de se comunicar, né? Falando muito pouco, falando errado, falando de qualquer maneira, no livro, inclusive. Mas não tinham também direito à terra, né? Aquele latifúndio. Era seco? Era, mas eles também não tinham direito à terra. A desumanização, né? Eles eram colocados como seres tão brutos, né? Que chegava a serem tidos com coisas, né? Reificados, né? Do latim res, de coisa, né? Res quer dizer coisa, né? Em latim. Então, em latim. Então, essa desumanização é que ele quer demonstrar, que ele quer universalizar. Ó, essas pessoas, elas vivem desse jeito, elas não são seres humanos. São seres, não são tratados como seres humanos, né? O fato, renovo aqui de novo, né? O fato, por exemplo, de não terem nome, né? Os filhos de não terem nome, faz parte disso, né? Perambulam por um mundo incompreensível, né, em busca unicamente de sobrevivência. Né? Então, eles vão apenas em busca de sobrevivência. Eles vão somente em busca de sobrevivência. Só isso. Eles só querem sobreviver. Por isso que ganham dinheiro e gasta, né? Não tem essa capacidade de pensar mais ou empreender e tal. As suas trajetórias oscilam do nada ao nada, justamente porque o livro demonstra isso, né? Essa trajetória cíclica de sair mudando de um lugar para o outro e terminar o livro ainda nessa situação, né? E vejam bem que os animais propriamente dito, eles ficaram para trás. Aquele papagaio que tinha no início do livro já morreu, matado para comer, e a baleia também já morreu lá no final. E ela dava tinha um que a cachorro-baleia, ela tinha essa importância muito grande para eles naquela época, que é justamente de pegar aqueles preás, né, de caçar e trazer os alimentos para a família, né? Indivíduos fechados, semimudos, né, presos à ignorância, o analfabetismo, nem se fala, né? A gente está falando aqui que não tinham linguagem, quanto mais a questão do alfabetismo. E aqui a figurinha do Fabiano, né? Fabiano aqui com a cachorra-baleia. Você é um bicho, Fabiano. Isso para ele era motivo de orgulho. Sim, senhor, um bicho capaz de vencer as dificuldades. Chegaram naquela situação medonha e ali estava, forte, até gordo, fumando seu cigarro de palha. Um bicho, Fabiano. Era. Apossara-se da casa
porque não tinha onde cair morto. Passaram os dias mastigando raiz de imbu e semente de mucuna. Viera trovoada. Né? Então, para ele, é, nossa senhora, vantajoso demais ser um bicho aí. É vantajoso demais. Quer dizer que consigo vencer esse sertão aqui, eu consigo sobreviver. É a única coisa que ele pensava. Né? Aqui bem um rascunho aqui. Com certeza de outro livro. Né? Bom, Fabiano. Qual que é o significado do nome Fabiano? Indivíduo qualquer desconhecido sem importância. Né? Graciliano Ramos pensou em todas essas situações. É, tipo, né? Então, como era Fabiano? Dei algumas características dele aqui, né? É, mas representa o sertanejo ignorante, sofredor, que é explorado, né? Identifica-se com os animais, um bicho, né? Ele a todo momento se identificava com um bicho, né? Mas também uma coisa, um escravo, né? Porque não possui terra e é obrigado a trabalhar para os outros, naquelas condições que tinha ali, né? Então, trabalhando a troco de comida, trabalhando a troco de ficar naquele lugar, escravo, trabalho escravo. Sente-se mal perante outras pessoas, vive isolado do mundo, acostumado à incomunicabilidade dos animais. Às vezes, eles se comunicavam mais com os animais do que com as outras pessoas. Então, às vezes, ele tinha aquela capacidade, e aí você vê quando você vê esse sertanejo conversando, né? É, bem, é, nessa forma onomatopeica, tá até escrito aqui, né? Onomatopeica, é, de sons, de chamando outro animal e tudo mais, né? A gente vê isso muito aí. Não, eu assovi aqui, ele vem e tudo. Eles têm muito mais essa característica do que realmente de se comunicar com outras pessoas, né? É, e aí, esse mundo com que ele se interage é através da sensação dele, com aquela seca, com o que ele está vivendo, né? É, com a sede, com a fome, com todo tipo de experiência que ele estava vivendo ali naquela época, né? Ele é incapaz de se comunicar. Desculpa, ele é incapaz de se comunicar verbalmente, utiliza uma linguagem gestual, né? Através desses sons aí. Assim, a Vitória, aqui uma representaçãozinha dela, né? Não possuíam nada. Se se retirassem, lavariam a roupa. Levariam a roupa, a espingarda, o baú de folha e troços miúdos. Mas iam vivendo na graça de Deus, o patrão confia neles. E eram quase felizes, só faltava uma cama. Era o que aperreava a Serra Vitoriana. Todo momento queria essa danada dessa cama. Todo momento ela queria essa danada dessa cama. Deixa eu ver se tem alguém aqui para poder entrar. Tenente, Bom, sim. me permite uma interrupção? O senhor falou aí a respeito do Fabiano, ele não tinha ali o costume de guardar, não sabia guardar o dinheiro. E muitas vezes ele também era enganado, porque às vezes ele recebia X, mas o patrão falou: não, eu te devo é tanto. Se você quiser, bem, se não quiser, eu ainda tiro mais ainda. É, pois é. Engraçado que. Obrigado, Gustavo. Engraçado que é, tem momento, inclusive, naquele momento mesmo que ele vai para julgar, ele tinha dinheiro também, né? Ele tinha dinheiro também. É, só que eu acho que ele tenta demonstrar muito essa questão da exploração, entendeu? Realmente essa questão de dependência, né? Do que realmente o pessoal vivia naquela época, sabe? É, eu acho que era muito isso. É, o fato dele não ter escolaridade zero, né? O fato dele não ter escolaridade nenhuma e ter pouco contato com as outras pessoas de linguagem e tudo mais, dificultava até na questão do dinheiro, né? Muitas das vezes a gente tem contato ainda, né? Eu que trabalho muito na zona rural, a gente tem contato com pessoas que são analfabetas, mas elas conhecem do dinheiro. Elas conhecem do dinheiro, né? Mas elas são exploradas pelo dinheiro, aí eu concordo muito com você, né? É, realmente ele era, coitado, chega a ser enganado a todo momento, né? Enganado e explorado, né? É, uma das questões que ele tenta demonstrar, também pelas características do que ele viveu, né? Do que o próprio autor viveu, do que o próprio Graciliano Ramos viveu, em termos de exploração, de perseguição política e tudo mais, né? Pensa naquela época, né? É, pré-ali, antes da Segunda Guerra Mundial, né? É, tenta demonstrar muito essa
opressão por parte do Estado, tá? Então, ele é enganado nesses momentos, né, pelo patrão lá e tudo mais, desfeito, que ele era obrigado a ficar ali, então o trabalho ele era hostil para ele, mas era um trabalho escravo, que ele trabalhava com sobrevivência. Mas era também oprimido pelo Estado. Então, além dele não ter apoio por parte de ninguém, ele não tem apoio também por parte do Estado, né? Quando a gente estuda isso no direito, a gente vê que o próprio direito ele passou por diversas modificações, né? Quem está estudando isso aí em direitos humanos, imagino que deva ter estudado essa parte, a gente vai ver que até a Segunda Guerra Mundial, até o final ali da Segunda Guerra Mundial, até depois ali de 1945, os seres humanos, olha para você ver, 1945, os seres humanos, eles não tinham subjetividade. Eles não tinham tanta subjetividade. Que é isso, Tenente? Você está falando isso aí, mas o tanto de coisa que foi criado antes, tanto de coisa que já existiu antes? Pois é. Mas até aquele determinado momento, em diversas outras situações, como, por exemplo, guerras e tal, o ser humano ele não é tratado como sujeito, ele era tratado como coisa, né? Isso fica muito bem demonstrado aqui no livro. Ele era tratado como coisa. E é por isso que eu podia mandar não sei quantos soldados para a guerra e problema de quantos que morressem para lá, como ocorreu com Napoleão em tempos passados, perdendo milhares e milhares de pessoas, né? E tal. Engraçado que o filme dele outro dia falou muito sobre isso, né? Eu vi muito sobre isso. Mas, enfim, até esse momento, né? E o livro está muito presente nesse período histórico, né? A coisificação das pessoas, né? E aqui ainda mais a animalização das pessoas, né? Acho que é isso muito que a gente tem que interpretar também, né? Deixa eu compartilhar a tela aqui de novo. Bom, tava aqui. Isso, Fabiana, aí nós falamos assim, a Vitória, né, que queria a cama. Bom, essa estrutura de nome, né, de como que ele foi, como que ele escolheu esse nome, né, os estudos, as pesquisas, elas demonstram justamente essa ironia que ele queria dar, né, sim, a Vitória, né, de senhora, né, senhora, denotando uma senhora. Então, senhora, em tese, não seria nome ainda, né, assim, a fulana de tal e tal. Então, o nome dela mesmo seria Vitória. Né? E por que escolher Vitória? Porque essa Vitória vai apontar, né, para uma existência que é feliz, mas na verdade é uma ironia. Vitória o quê, tenente? Eles estão vivendo naquela seca brava, passando esse monte de coisa ruim que você está falando aí e tudo mais, e ela vai ter o nome de Vitória para poder demonstrar alguma existência feliz que eles tinham lá, né? Mas enfim, a característica da mesma forma que a gente tinha, né, tem o Fabiano. Como um bicho, né? Imaginando ser um bicho e sendo tratado assim, buscando aquela característica de alguma coisa que podia vencer todas aquelas intempéries, né? Aqui sim a Vitória, justamente porque ela é de forma contrária, né? Vencida pelo meio natural, né? Vencida pelo meio humano. E aí ela tinha ambições tão pequenas, né? A gente vê lá, a aspiração maior que ela tinha era ter uma cama. E fica muito bem demonstrado isso. Ele lembra na hora que ele está lá na cadeia, fala isso em outros capítulos, né? É uma cama igual lá do São Tomás da Bolandeira. O que ela queria era isso, né? O sonho da vida dela era isso. Um sonho mesquinho, né? Justamente porque funcionava ali como uma válvula de escape, né? Para aquela realidade miserável que eles viviam. Poderia desejar mais o quê? Né? Eu poderia desejar um terreno, poderia desejar uma casa, enfim, e ver se como que é tão pequeno esse pensar deles, né? Porque poderia pensar nos filhos e tal. Aqui outro quadro de Cândido Portinari de 45, né? Mostrando também essa seca, né? A forma de vivência e tudo mais. Era muito presente naquela época, né? Os filhos, as famílias terem muitos filhos,
As famílias tinham muitos filhos e muitos morriam muito novo, né? Muitos novos. Designação, né? Os meninos não têm nome, já falei muito disso. Era menino mais velho, menino mais novo, né? Justamente poder demonstrar essa desumanização total. É, são coisas, então coisa não precisa de nome, tá? Coisa não precisa de nome, né? E aí, por serem meninos, né, ainda não produzem. Então, ou seja, não produzia e aí nada significava, né? Nada eles vão significar. É, a gente não vê essas partes, né? Tem uma parte lá que ele vendo, né, tenta se espelhar o pai, e aí ele vai, o menino mais novo, né, ele vai montar no bode e tudo mais, né, e aí cai e tudo. Então, assim, tem umas partes do livro que você vê que demonstra muito essa característica muito humilde e tudo mais, mas em momento nenhum ele busca individualizar. E onde, qual momento ocorreu isso? Isso é fruto da memória? Isso é um pensamento? Como que é isso? Ele é mais velho, mas é mais velho quanto? Né? Então, assim, é muito universal. Mas eram dois filhos, né? Ele deixa isso muito claro. Eram dois filhos. Baleia, né, que é a cachorro, ela tem a função de guia, companheira. Muitos momentos ela está lá, eles estão em algum momento reunidos, ela sai para poder caçar, ela percebe muitas coisas, você vê que ela é muito mais atenta do que eles, né? Do que os filhos, né? É, companheira responsável pela sobrevivência, né, do grupo, que quando ela cai, ela sai para poder caçar. Então, ora ela sai, volta com preá, né? Ou outra hora não volta com preá. Seu nome é o contrário de si mesma, né? Então, ela é franzina, habitante de lugar árido e seco, né? Então, do mesmo jeito que ele deu o nome para assim a Vitória, né? A Vitória, né? Para aquela representar aquela alegria, né? Aquela experiência feliz, né? Aqui também da mesma forma, baleia, cachorro, baleia, cachorra grande, baleia grande, gorda, né? Não, ao contrário, né? Tava ali morrendo de fome também. Junto com eles ali tem que caçar para sobreviver, né? É quando você vê esses cachorrinhos de caça. Repararam que esses cachorros de caça, né? Esses cachorros americanos, é tudo magro, é tipo daquele tipo ali. Mais capaz de se comunicar do que os seres humanos, né? Tem diversas partes também que ela se comunica. Apresenta sentimentos, pensamentos, né? Um animal humanizado, né? Seres humanos animalizados, que é justamente buscando dar essa forma contrária aqui, né? Aí a expressão da cachorrinha, baleia, toda raquítica, né? Olhou-se de novo, aflita. Olha para você ver. Olhou-se de novo, aflita. A cachorrinha estava aflita. O que lhe estaria acontecendo? O nevoeiro engrossava e aproximava-se. Sentia o cheiro de bom dos preás que descia do morro. Mas o cheiro vinha fraco e havia nele partículas de outros viventes. Parecia que o morro tinha se distanciado muito. Pensa bem. Imaginar cheiro de outras partículas de outros viventes, isso denotando muito características humanas, né? Esses sentimentos, né? O nevoeiro engrossava, se aproximava-se, né? Estava aflita. Então, assim, dando ela características, né? Aqui ela está até com uma aparência bem de uma raposinha, né? Mas dando a ela essa característica de ser humano, né? Características humanas, né? De comunicação e de sentimentos, né? De percepção. Discurso indireto livre. Por que a gente falou isso? Porque o narrador, ele revela o interior dos personagens, né? Esse meio termo, qual que é o meio termo que tem? A objetividade do narrador em terceira pessoa. Então, ele é objetivo porque ele está em terceira pessoa contando aquela história ali, né? Daqueles personagens. E a subjetividade do narrador em primeira pessoa. É justamente esse caráter que ele dá de subjetividade a toda a expressão que tem no texto. O nome dos personagens, a forma com que eles se expressam, o tempo, a forma de narrativa, né? Mas o tempo, o lugar, bacana? Atmosfera de imobilidade, né? Tem pouca ação, predomínio de análise psicológica, tem pouca ação, né? O livro em si tem pouca ação.
Ele é um livro que, ah, mas eu, tenente, ele vai demonstrar, ele quer demonstrar aquela realidade ali, tudo mais, tudo bem, mas ele podia dar mais mobilidade, contar mais histórias e tudo mais. Ele ocorre num cenário de onde eles estão mudando e chegam, e de onde eles estão para onde eles vão, né? Há um momento que eles vão na festa, há um momento que ele é preso, né? Que é dos capítulos separados e tal. Mas, de uma forma geral, há uma imobilidade. E isso tem um porquê, né? Que é justamente revelar aquela dificuldade, né, dessas pessoas. Você vê como eles se maravilhavam com as estrelas, né? E tal, mas estavam ali naquele mesmo local. Dificuldade de mobilidade mesmo que eles tinham, né? Eles estavam a pé. Como que era ali naquela hora, tá? Estão viajando ali a pé. Então, assim, tudo isso para poder demonstrar as características, né, das pessoas que viviam naquela época. Revelação do universo mental fragmentado dos personagens, né? Eles realmente não tinham um conhecimento do todo, não tinham um conhecimento amplo do que era vivido na cidade. Como que era essa experiência lá? Que é o que chama-se, né, o êxodo rural. Como que era essa experiência? Eles vivenciaram isso? Eles tinham conhecimento disso? Tinham pouco contato com as outras pessoas? Na hora que tinha contato, deu zebra, igual na hora que ele arrumou as confusões lá, né? Discurso indireto livre, ainda, né? Fabiano também não sabia falar. Aí um exemplo aqui, né? Às vezes largava nomes arrevessados, por embromação. Via perfeitamente que tudo era besteira, não podia arrumar o que tinha no interior. Se pudesse, se pudesse, atacaria os soldados amarelos que espancam as criaturas inofensivas. Batendo a cabeça, apertou. O que faziam aqueles sujeitos acocorados, né, que eu falei, agachados em torno do fogo? O que dizia aquele bêbado que esgoelava como um doido, gastando fôlego à toa? Sentiu vontade de gritar, de anunciar muito alto que eles não prestavam para nada. Ouvi uma voz fina. Alguém no xadrez das mulheres chorava e a renegava às pulgas. Rapariga da vida, certamente de porta aberta. Essa também não prestava para nada. Então, olha, você vê como que é essa forma de discurso, né? Ele está narrando ali, está se referindo àquelas pessoas, um discurso em terceira pessoa, né? Fabiano também não sabia falar. E aí, no próprio discurso, ele dá a entonação, né? Ele aplica aquela subjetividade para poder descrever, né, o que ele queria ali naquela, com essa narrativa, né? O que que ele estava querendo demonstrar com essa narrativa, né? Até a forma mesmo dele se comunicar, né? Essa forma seca, mas essa forma ignorante e tudo mais, né? Dos personagens, tentando dar mais características, né, daquele povo, daquela época, para os personagens. Engraçado, antes das considerações finais aqui, a gente viu muito essa questão dos personagens, né, mas tinha o personagem que tem também, fora assim a Vitória, o Fabiano, né, o filho mais novo, o filho mais velho, a cachorra e tudo mais, é o próprio Soldado Amarelo, porque ele vai encontrar com ele outra vez no final, por isso que eu estou fazendo só hoje, né, só um apanhado geral. E tem um capítulo, né, que é denominado O Soldado Amarelo, em que ele encontra com ele mais de uma vez no decorrer do texto. E aí ele encontra com ele no final lá, né, quando ele encontra com ele, e ainda dá aquele ar, né, agora ele vai descontar, os dois ali vão brigar, Fabiano mais forte, o cara que ele mesmo se achava bicho, Fabiano tratado como um bicho e tudo mais, tal. Conhece aquele cenário todo, ele vai descontar. Agora que ele vai descontar tudo aquilo que passou. E, na verdade, né, ele é forte também moralmente, né? E aí ele acaba explicando, o Soldado Amarelo, que estava nesse momento que ele se encontra na Caatinga, ele estava perdido. Ele vai e demonstra para ele o lugar que é e segue, cada um segue o caminho lá, né? Também demonstrando essa situação, né? Ele é um povo assim, esse povo é um povo ignorante, é um povo que tem essa vivência, é o meio que trata eles assim, é o meio que criou eles assim, eles são fruto daquele meio, né?
mas eles também têm uma essência. Acho que isso é muito importante da gente entender, né? Eles têm essa essência, né? O apego àquele animal, né? A humanização daquele animal e a animalização dos humanos, né? Eles, mas a mais a humanização daqueles animais demonstra também isso, né? O carinho e a importância que eles vinham nos animais, mas também essa condição moral, de todo momento saber que está sendo injustiçado, né? Saber que tem um governo, que é algo que é muito grande, né? Isso é muito bem destacado por ele, até por causa das características da vivência do próprio Graciliano Ramos. E aí, considerações finais aqui, em Vidas Secas ele vai denunciar não só os problemas brasileiros, mas todos os homens explorados pelo sistema capitalista, né? Ele que bebe dessa fonte marxista, né? Tem naquela época, né, uma Rússia diferente, né, com autores russos, inclusive, que a gente tem a figura da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, né, mas da Rússia ainda fechada, socialista, né. Então ele tem uma visão também, uma visão de todo, né, uma visão socialista, baseado nesses estudos, nessas fontes que ele bebe, né? Que ele bebeu. Então, ele sabe da força que o capitalismo tem, da força que o capitalismo tem de excluir as pessoas, né? Engraçado que hoje eu vi lembrando disso, né? Eu vi, inclusive, uma postagem hoje interessante, de uma dupla sertaneja, e aí a dupla sertaneja lá na origem, quando eles começaram a fazer sucesso, né? Enfim, não vou falar quem que é. E aí a dupla sertaneja agora, aí tem uma mensagem assim: não existe gente pobre, não existe gente feia, existe gente pobre, né? Falando. Mas brincadeira à parte, justamente para poder demonstrar, né? Demonstra essa figura que o capitalismo tem de excluir, de dividir, né? O capitalismo tem muito isso, né? Isso não sou eu, não é expressão pessoal minha, é expressão do próprio capitalismo, né? A figura que o capitalismo tem. De divisão, né? Você consegue aquilo que você tem, você consegue aquilo que você quer, né? O que você consegue? O que você consegue é a expressão do capitalismo, sua liberdade, liberalismo econômico, enfim. No âmbito brasileiro, há a denúncia do sistema, né, da concentração de terras na mão de poucos, lançando milhares na indigência, né? Fruto do que a gente falou lá no início do próprio colonialismo, né? Brasil é totalmente dividido e dado a diversas pessoas, né? Diversos terrenos a diversas pessoas, e aí, obviamente, a gente vai ter a concentração de muitas terras a muito poucos, né? Há também a denúncia, né, do atraso do Nordeste, da miséria daquela região, em contraposição ao progresso que tinha no Sul, né? No Sul e também no Sudeste, mais para baixo, né? O norte de Minas Gerais também sofria muito, em alguns lugares ainda sofre. Vai fazer essa denúncia, igual eu também falei no início, né? Muitos ainda utilizam o Nordeste como lugar para poder vitrine, né? É a palavra que eu estava procurando, vitrine eleitoreira, vão lá, onde que eu preciso de arrumar aqui o pessoal que está mais pobre? Ah, vou lá no Nordeste. Onde é que eu preciso de buscar aqui a taxa de maior desemprego? Ah, é lá no Nordeste. Onde é que eu preciso de buscar aqui onde tem o maior índice de analfabetismo? É lá no Nordeste. Aí vem a pergunta: será, né? Será que é isso mesmo? Mas enfim, naquela época, né, o atraso estava lá no Nordeste. Eu mesmo estava indo para, fui na Bahia no mês de novembro e fui de carro e passei diversos lugares que eu passei no sertão ali da Bahia, né? Eu comentava isso. No sertão da Bahia, aí você vê muita seca, muita pobreza, mas você já vê muito poucas pessoas. E nas cidades, né, naqueles lugares que são mais urbanizados, você já vê muitas pessoas. E aí eu vi escolas novas, né, já vi muitas creches, enfim, vi muita coisa construída, muitos institutos. Eu vi até, inclusive, um Instituto Federal de Educação, tipo esse FMG que tem em São João Evangelista aqui. Enfim, muita coisa já mudou, né? Bom, é isso que tinha para hoje, era isso, né? Que Deus continue iluminando a todos. Deixa eu sair aqui da tela. Bom, que Deus continue iluminando a todos, né? Em busca aí da merecida aprovação. O que eu queria que o pessoal
tivesse bastante, né? Só uma mensagem de final mesmo. A gente que está na Polícia Militar, a gente sabe, né, como que é o nível de cobrança, como que são as exigências, né, para poder entrar. Quem sou eu, né, em referência aqui ao coronel, ao senhor coronel Paulo Henrique, que, né, é o mestre aí, né, da gente, é o que está sempre norteando os nossos trabalhos. Mas tem muita rotina, tem muita rotina. Então, por exemplo, nas aprovações que eu tive, né, e hoje na função de oficial, quando eu fiz o concurso oficial, né, para quem já me conhece, a gente já estudou juntos aqui e tudo mais. Quando eu fiz o concurso oficial, eu fui o segundo colocado no meu CFO, né, o segundo colocado no estado. Eu acertei, na época, 38 questões em 40 na prova objetiva e tirei 92 na redação, né? Eu fazia uma redação toda semana e todo dia que eu estudava, eu fazia questões. Aí, na época, eu assinei um site desses aí de questões, que vem aquelas questões lá. Aí, eu selecionava, por exemplo, hoje eu sei que vocês estudaram português. Aí eu ia lá, selecionava lá, português, a disciplina português, a matéria, geralmente tem alguma matéria que você consegue filtrar mais, e ó, fazia questão. Todos os dias eu fazia questão. Deu tempo de eu revisar a matéria, estudar, rascunhar e tudo mais? Deu. Aí eu vou lá e faço questão. Não deu tempo, o serviço hoje foi apertado, né? Que eu já estava na Polícia Militar, fazia direito e tudo mais, talvez não dava para poder estudar muito, mas eu fazia questão. Então, uma hora dessa aqui, 22 horas, 7 minutos, eu já estava fazendo questão. Com certeza, tá? Então é isso. Uma boa noite a todos. Fiquem todos com Deus. Estou lá no grupo. Qualquer coisa, pode me chamar no privado, né? Que a gente responde, talvez, porque no grupo é muita. Muita coisa, muita conversa, a gente está à disposição aí. Bacana? Alguém quer falar alguma coisa? Se alguém quiser falar alguma coisa. Ô, Demente, boa noite. Boa noite, Borges. Quer ver que o senhor teria como o senhor disponibilizar esse slide no grupo pra gente? Não, tem, eu disponibilizo lá, sim. Disponibilizo agora. Bacana? Ô, Demente, obrigado. Falou, falou. Ô, gente, brigadão, então. Mais uma vez aí, boa noite. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço aí a todos. Foco nos estudos.